Thank you.
Então, gente, a cachorra já tá de boa, né? A cachorra só precisava mesmo pegar um pouco mais de confiança. Olha ela aqui, super de boa. E a gente tá tendo agora mais contato com ela. Lá na rua, o dia que foi pegar, ela tava bem arisca, mas ela é uma cachorra que gosta muito de carinho. Ela já tá pedindo já. E é uma cachorra que tá aqui pra adoção, né? Porém, já tem gente já querendo adotar. Vamos ver se vai dar tudo certo, né? Talvez aí a mãe da Cleide vai ficar com ela, que é a moça que achou a cachorra na rua, né? Então deu pra ver que a cachorra é super de boa, super tranquila, mas tem um detalhe. A cachorra, ela não gosta muito de outros cachorros. Esse que é o problema. Ó. Ela viu uma movimentação ali, já ficou atenta. Os cachorros latiu ali, olha como é que ela já ficou. Então aqui é uma cachorra, gente, que ela tem, né, um drive muito forte de proteção. É uma cachorra jovem, certo? Mas ela não dá muito bem com outros cachorros. É tanto mesmo que ela quis brigar na grade, né? Com a miúcha. Olha a carinha dela. Bonita, né? Tá precisando mesmo só de cuidados, trato, né? E ela tava com medo na rua o dia que nós fomos pegar ela. Mas dá pra ver que é uma cachorra mega de boa. Porém, igual eu falei, ela com outros cães, ela fica querendo brigar. Então isso daí tem que ver como é que vai fazer. Porque, inclusive, mesmo na casa de Clay, que é mais, lá tem mais cachorro, né? Então seria interessante levar ela para poder ver como que seria a reação dela com os outros cães, né? Mas o bom mesmo é um lugar onde que não tem outros cachorros, beleza? Para poder estar evitando problemas, ok? Tirando isso, a cachorra é mega de boa. E outra, já tá seguindo. Olha lá. Na hora que anda, ela já tá seguindo. Olha ela vindo atrás, hein? Isso é muito importante. Olha aí. De boa. Vou virar aqui pra ficar melhor. Agora ela tá bem mais tranquila, ó. Eu passo perto dela, ela não tá correndo mais. Tá andando do meu lado praticamente. Então a cachorra que só precisava mesmo de atenção. Eu vou me distanciar dela. Olha ela vindo atrás de novo. Na onde que vai, ela vai. Já tá escutando os meninos do outro lado brincando com bola. Bonita demais, não é? Ó. Eita, nega. Você é bonita demais, bebê. Você é muito bonita. Bora pro canil. Bora pro canil. Então, gente, a cachorra tá pra adoção. Aqui o comportamento dela deu pra ver que é justamente esse. É uma cachorra muito dócil. Se trata de uma cachorra dócil, beleza? Mas pelo visto não tinha outros cães próximos. Ou ela não dava muito certo com outros cães. Ela quis brigar com os cachorros aqui. Tá bom? E ela é muito atenta, tá vendo? De noite, pelo que eu notei, que ela é boa para proteção, né? Ela é uma cachorra que não é velha, é uma cachorra que ficou um tempo aí na rua. Ela com certeza perdeu peso. É, tá precisando tomar um Simparic. Tem que comprar um Simparic pra ela. Ver uns caras fazer um preço bom aí para comprar pros cachorros tudo logo de uma vez. E o nome, a moça lá até falou no vídeo, Bia. Mas na verdade o nome dela é Mia, beleza? O nome dela é Mia, né, Mia? Bonitona. E aí a gente tem que ver um lar pra ela. Porém, tem que ser um lar na onde que não tem outros cachorros, né, de preferência. Porque ela não dá muito bem na onde que tem outros cães, ok? Só que é uma cachorra muito de boa. Ela gosta muito de carinho. Olha a carinha dela. Agora ela tá bem mais relaxada, bem mais de boa, pra você ver. Olha o bocão. E daqui uns dias, se ela ficar aqui mais tempo, ela vai ficar mais de boa ainda, né? Gostou, bebê? Aqui.
que ele é o Barão. Fala assim, oi, Barão. Vem cá, vem pro canil. Vem. Vamos ver se ela vai entrar no canil. Vem, vem, vem. Vem. Aí vai entrar muito o canil. Eu tava aqui dentro. Bora pro canil? Bora pro canil, nega. Aí é o seguinte, tem outra coisa também. Quando a gente pega nela, segura ela, ela rosna. Ok? Ontem mesmo que eu fui colocar ela no canil, que eu passei a mão nela, aí ela rosnou. Só que é o seguinte, cachorro que muitas vezes quer morder, tipo aqui, ó. Tá vendo que ela é bem desconfiada? Ó. Ela é bem desconfiada. Mas mesmo assim, ela pode morder, viu? Por quê? Porque o cachorro não me conhece direito. E outra, talvez ela vivera solta ali da casa, não sei, né? Mas eu vou estar colocando ela no canil ali, de uma forma segura. Beleza? Como que a gente faz isso? A gente chama a cachorra, passa a mão na cabeça dela normal e segura na coleira. Ok? Segura na coleira, na parte de cima, bem justo. E coloca ela no canil. Tá certo? Dessa forma, é a forma mais segura de estar colocando a cachorra lá dentro. Porque a cachorra dessa, ela virar de uma vez, mesmo que ela tá assustada, pode acabar machucando a gente. Beleza? Mas tirando isso, a cachorra é mega, super de boa. Vou mostrar vocês aqui um pouquinho como que eu vou fazer para colocar ela ali dentro. Beleza? Olha só. Como que ela é toda desconfiada, ó. Boa. Aí você põe a mão aqui dentro, segura bem segura assim, ó. Porque se ela virar, mais difícil morder, beleza? Isso. Ó, segura dessa forma aqui, ó, empurrando a boca do cachorro pra frente. Colocar uma trava ali pra ela não abrir. Então, tipo assim, quando a gente pega a coleira e empurra um pouquinho pra frente, assim, ó, e segura o cachorro, mesmo se ele tentar virar pra morder, o corpo dele tá mexendo e a gente tá seguro. Então é difícil, você vai conseguir morder a gente, beleza? E às vezes quando a pessoa pega o cachorro, se o cachorro tá de boa, tá mansinho, tá tranquilo, nem conhece o cachorro direito, fala, ah, esse cachorro é manso demais, entra aí o cachorro, e o cachorro não entra. A pessoa pega o cachorro e tenta forçar o cachorro pra entrar, não sabe nem como é que é realmente o comportamento. Aí a cachorra, né, uma hora ou outra, pode acabar mordendo. Não porque ela é brava, mas é porque ela tá assustada. Entendeu? É a mesma coisa uma pessoa desconhecida te pegar pelo braço e te arrastar pra um quarto, assim, um cômodo ou uma casa. Entendeu? Você não vai se debater pra soltar, né? Se depender da hora, morde também, né? Se a pessoa segurou e não tem como você soltar, arranha o braço da pessoa e mete o dente. Caso de vida ou morte. Né? Se a pessoa te imobilizou aqui, te deu um mata-leão, você não tá conseguindo sair de forma alguma, tenta deslocar um pouco a boca aqui, ó, e morde. Prega o dente, igual o cachorro, ah, morde, vai mordendo. Não tá conseguindo, não, faz o quê? Presta atenção, os dois braços dele estão ocupados. Um tá aqui no seu pescoço e o outro tá travando aqui no mata-leão. O que que tá sobrando aqui, ó? Tá sobrando o olho da pessoa, você ralha, caça o olho, enfia o dedo dentro do olho da pessoa que ela se solta. Nos dois olhos logo, lagarto de ser besta, entendeu? Vai pressionando do olho dela, se pressionando do olho, ele vai soltar seu pescoço. No caso de vida ou morte, velho, tem que fazer o que for pra, né, pra sair. É uma coisa é o cachorro, muitas vezes ele não vai fazer isso, mas ele vai ter o quê? A boca pra poder usar. Na boca tem dente, né? Então aí te machuca do mesmo jeito. Tá certo? No caso de defesa pessoal, fi, vale é tudo. Fica facilitando, não. Esperar apagar? Se eu te der um mata-leão, você vai esperar apagar? Né? Não. Fazem igual um cachorro mesmo. Mete o dente na onde que dá pra morder, enfia o dedo no olho na onde que dá pra enfiar o dedo, né? E boas. Se der pra você pegar sua mãozona e dar um soco também debaixo, entre as pernas também, se for homem, né? Você dá uma também, ou então você bate assim, segura, e aperta e tosse. Quero ver se vai aguentar ficar dando mata-leão. Então, é o seguinte, o ser humano tem as formas de se defender, né? Agora, no caso de vida ou morte, tem outras formas também, né, gente? Eu tô falando no caso de vida ou morte, pra quem não tem técnica. Agora, o cachorro, ele vai morder. Né? Mesmo que o cachorro ele é manso, ele é de boa, ele é tranquilo, ele vai morder, tá bom? Então tem que ter algumas cautelas pra não dar nenhum problema. Agora eu já limpei o canil, já servi ração pros cachorros, tudo. Tá todo mundo de boa, todo mundo bonitinho. Até brinquei um pouquinho com a cachorra ali no fundo, um pouquinho. Os cachorros eu mostrei soltando, por causa que eu tô usando uma câmerazinha que ela é muito sensível. Eu coloquei ali e fiquei com medo dela cair. Ok? E outra, a gente vai lá no posto, cara, eu vou andar agora pra caramba, viu? Tô querendo ir lá no posto, na saída de Francisco Sá, voltar, passar lá pra ver se os cachorrinhos ainda tá lá no mato,
É, pra gente mostrar, né? E também lá no Possici, que é na, aqui é de um lado da cidade, lá do outro lado da cidade. Até parece que a cidade é muito grande, né? Mas não é tão grande assim também não, mas também cansa. Aí de um lado, do outro, e depois tô querendo ainda passar lá na casa de Margarete pra mostrar ela, ou mostrar vocês aí, os cachorros dela. Ela também ajuda bastante na causa animal. E tá com muito cachorro. Se não me engano, acho que tá com uns 17 lá. Um monte de cachorro pra doar. Tem a cachorra também que tá ali no lote, né? Que tá com um monte de filhotinho. É aquela cachorra que pariu lá na igreja, gente. Aquele caso ainda não acabou ainda, não. Os filhotinhos ainda estão pra adoção. Eles estão cuidando dessa cachorra lá, né? Então, tá complicado. Vocês acham que é só essa cachorra aí do fundo que vai parir? Não é, não. Ainda tem mais umas 5 a 6 na rua que vai parir daqui uns dias. Então, precisa muito mesmo da campanha de castração. A gente tá levando aí devagarzinho, né? Na verdade, era pra ter levado já. Só que o negócio é o seguinte, tem que pegar essas cachorras lá no outro bairro, tem que trazer pra cá, são duas. Aí eu tô aguardando Cleide, juntamente com a Rosa, trazer. Mas não deu pra eles trazer agora essa semana, eu tô aguardando. E não tem como eu sair lá de bicicleta buscar essas cachorras grandes. Então a gente tá pendente em relação à questão de veículo, né? A gente vai ter o nosso carrinho aqui, com fé em Deus. Um dia eu vou falar, seu gente, ó, hoje eu tô aqui lavando meu carro. Ó, lavando meu carro. A palavra tem poder, isso, a palavra tem poder. Vou colocar meu carrinho ali, ó. Dando uma ducha, dando uma limpada, um grau, né? Dá um grau, limpar bonitinho. Aí nós pega a caixa de transporte, cadê a caixa? Olha lá a caixa lá, ó. Pega a caixa de transporte que tá ali no fundo, tá dando nem pra ver a caixa, né? Que Luz da Madrugada mandou aqui pra nós. Essa grandona aqui, ó, coloca junto também, né? Tem a outra lá dentro também, que a Alfa Guerreiro mandou também. Então, tipo assim, a gente tem duas caixas aí, cara. Tá pensando o quê? Tá pensando o quê? Vai dar certo. Aí dá pra gente fazer o quê? Pegar os cachorros dependendo, trazer pra cá, coloca no canil temporário, né? E aciona o pessoal lá de Montes Claros, vem com o Tax Dog, pega os cachorros, leva em Montes Claros, faz a castração, faz todo o trabalho que tem que fazer e depois traz pra gente. Olha só que maravilha. Bom demais da conta, né? Então vamos parar de conversa, já deixa o like aí. Obrigado por estar acompanhando o canal. Agora eu vou pegar minha bike, que tá ali, e a gente vai dar uma rodada. Gente, tem que andar logo, já tá ficando quase de noite aqui. Será que eu vou dar conta? Nossa, agora já... Quantas horas que é agora? Vamos ver. Aqui na gravação desse vídeo agora são exatamente 4h30, cara. Aqui era que dá 6 horas e tá ficando de noite. 4h30. Então vamos deixar de conversa e vamos embora lá ver se nós conseguimos filmar os cachorros, né? E aí, vocês acham que os cachorrinhos que estavam lá no mato ainda tá lá no mato? Ou será que foram adotados? O que, é que vocês acham? Comenta aí. Ixi, nossa senhora, que breu é esse aqui dentro? Já tá... Sabe que é porque eu tava no sol? Tá escuro demais aqui, né? Fiz um cafezinho pra tomar, nem tomei ainda. E o Big tá ali, ó. Ó o Big aí, ó. Só de boa. Agora ele tava solto aqui desse lado de cá, mas eu prendi pra poder tá limpando. E servir também a ração pra ele. A cachorra tá lá no fundo ainda, não pariu, gente. Começou, né, soltar o líquido lá, vai parir, ainda não pariu. Aí é ruim, quando começa a soltar e não pare assim, é perigoso. Então tem que ficar atento aí, se continuar de jeito aí, tem que acionar o veterinário urgente. Pra poder ver, porque aqui tem que ir soltando isso aí depois, né? Já começar a dar sintoma que vai parir. Já pari logo, de boas. Agora ficar soltando o líquido e não parir aí é ruim. Vamos aguardar pra nós ver aí, né? Já era pra ter parido, eu acho. Mas a gente não sabe, né, quando que foi que ela cruzou, quantos dias que realmente falta. Cachorro de rua é um que não tem controle, não sabe. Estamos fora disso aí. Mas vai dar certo. Bora!
Então, pessoal, hoje eu ia dar uma passeada ali pra gente ir ali no posto pra nós ver em relação aos cachorros, né? Os filhotes. Mas não deu pra mim ir, né? A gente teve visitas aqui e eu gostei bastante. Inclusive mesmo o pessoal trouxe um dos cachorrinhos que há bastante tempo a gente doou pra eles, né? Ele chama Zeus. É daquela ninhada que a gente tava aqui com tanto de filhotinho preto, né? Os cachorrinhos. Então esse cachorro aí é um dos filhotes da ninhada. Olha só como ficou bonito, né? No começo eu tava um pouquinho arisco aqui, tudo, os cachorros latindo muito, mas depois ele acabou ficando de boa. Até peguei nele tudo, o negócio nós não filmamos, né? Mas qualquer coisa a gente vai dar uma passeada na praça amanhã ou outro dia, a gente vai ver direitinho. E a gente vai precisar de mais gente. Qualquer coisa que a gente tiver de boa aí, é aqui da cidade, puder ajudar a levar Miúcha, Índio, Barão, né? Também o Big, também a Larica, a mocinha, pra dar uma passeada aí. Entra em contato, tá bom? Que aí cada um leva um. Aí vai ser bom demais dar conta. Já ficou de noite aqui, já. Ó, escureceu bastante aqui. Gente, então é isso. Mete um like nesse vídeo. Lembrando que a cachorrinha, essa daqui... Ixi, nossa, está ficando pesada, hein? Essa daqui, ó, ela tá pra adoção. A patinha já recuperou bastante, beleza? E quem for cuidar, é pra cuidar de forma responsável. Tá certo? Um forte abraço, mete um like, espero que vocês tenham gostado desse vídeo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!